Salve a todos do canal da Oficina Mob Race. Estou com a CGzinha, nosso irmão Evanildo. A gente vai estar abrindo ela, certo? É uma 2004, ó. Barulho no motor, vou estar mostrando aqui a vocês, ó. Ó. Barulho de rolamento, ó. E ela também tem um barulhozinho na campana, ó. Aqui é rolamento, ó. Certo? Então, e onde é esse rolamento? Pode ser o rolamento do virabrequim, pode ser o rolamento na campana, pode ser o rolamento também do balanceiro, certo? Aí a gente vai abrir, mas é rolamento, aí, ó. Fica a dica, só aqui na Oficina.